O presidente da Associação dos Exportadores de Mamão Papai, o produtor Rodrigo Martins, conversa com a gente sobre os destaques desse segmento e sobre as atividades da associação. Bom dia, Rodrigo. Vamos começar nossa conversa sobre o desempenho das exportações de mamão. Pelos dados que a gente tem aqui, o volume exportado este ano até setembro chega a 32 mil toneladas, um pouco acima da mesma época do ano passado. Esse resultado está dentro das expectativas de vocês? Correto, ele ultrapassou um pouco, né, a nossa meta, né, o que já vinha acontecendo em 2016, mas já era esperado devido à alta produtividade esse ano. Pode melhorar até o final do ano? Acreditamos que sim. Agora a época de exportação, né, passado o verão europeu, então as exportações tendem a crescer ainda mais. E para o ano que vem, como é que estão as tendências de produção e de exportação? O que acontece é que nós viemos de um ano de 2016 com uma baixa produtividade. Isso ocasionou preços recordes no papaia. O que aconteceu é que muitos produtores aumentaram as suas áreas plantadas. Então, nós tivemos uma superprodução esse ano de 2017 até agora. A gente acredita que, devido aos baixos preços da mercadoria comercializada, nós tenhamos assim áreas cultivadas bem menores do que esse ano. Então, a gente acredita em uma produtividade menor, consequentemente, possa ser que as exportações vão no mesmo rumo, mas a exportação não está muito atrelada também à produção, não, porque a exportação geralmente existe uma demanda linear. O que acontece, assim, depende muito da qualidade da fruta. Mesmo que a produtividade caia e a gente consiga uma qualidade superior da fruta, a gente consegue aí estabilizar, mas a gente acredita aí desse volume para baixo, que não cresça tanto, não. Qual é a região do Brasil que mais produz e exporta esta fruta? Hoje nós temos o estado da Bahia, né, com a maior área plantada e o estado onde existe a maior produção, né? Em segundo lugar, nós temos o Espírito Santo, porém, Espírito Santo, o estado destaca na área de exportação. É o maior estado exportador, seguido do Rio Grande do Norte também, que é um grande destaque, vem crescendo ano a ano, principalmente devido às suas exportações marítimas, né? A posição geográfica hoje, em termos de logística, para exportação marítima, o Rio Grande do Norte se destaca bem. E nós temos a Bahia em terceiro lugar como estado exportador. Rodrigo, fale um pouco sobre o trabalho da associação. Então, hoje nós temos aqui a nossa associação, a Abrapex, né? A gente tem desempenhado um bom trabalho não só com as empresas exportadoras, mas também com os produtores, a fim de estar informando os produtores quanto à questão de mercado, a questão a quem vender, onde vender. Então, isso a gente fazia muito no passado com as empresas. Hoje a gente tem um foco maior também, direcionado ao produtor rural. Então, assim, aquele produtor rural que hoje ele está ingressando na atividade, principalmente aquele que ainda não tem ideia a quem ele vai comercializar a fruta dele, nós já temos um banco de dados, temos todas as informações para estar passando, para ele estar avaliando, estudando se vale a pena mesmo plantar a cultura ou não, se é época de plantar, se tem boas perspectivas ou não. Essa aí é uma informação, fora as demais informações que o mercado está aí todo aberto, né? As centrais de abastecimento, CEAGESP, jornais, revistas ligadas ao setor. Tudo isso são fontes de informação importantes, né? Trabalha-se também a parte de marketing de mercado internacional, mas também trabalhos técnicos relacionados à questão técnica mesmo, do plantio em geral. A Abrapex, ela tem uma cadeira na Câmara Setorial de Fruticultura, onde nós levamos as demandas do setor, principalmente relacionadas a essa parte técnica, né? Questão de defensivos utilizados para culturas, os registros desses defensivos, nossas dificuldades de ingressar em novos mercados. A Abrapex, por exemplo, iniciou-se em 2001 com a inserção do mamão papaia brasileiro no mercado americano. Isso foi, assim, uma grande aumento nas exportações brasileiras de papaia, né? Deu um salto muito grande. Então, hoje o mercado americano é um dos principais mercados atingidos pelo nosso papaia. Então, assim, é uma associação que ela está ligada
diretamente com o produtor e o exportador com o mercado internacional. E agora, além disso, a gente também tem feito muitos trabalhos relacionados ao mercado interno, né? Ao mercado nacional. Inclusive, nós estamos com um programa para ser desenvolvido agora para a gente divulgar mais a nossa fruta, né, em âmbito nacional. Nós temos o objetivo de estar atingindo aí cerca de 10 a 15% a mais da inserção de nossa fruta nos mercados consumidores brasileiros. E que dica você deixa para o nosso produtor? Hoje em dia, a gente costuma dizer com os produtores da nossa região que o produtor, ele não basta focar apenas no trabalho, né, da porteira para dentro, ele tem que estar antenado ao mercado, né, às notícias, né, que ocorrem, principalmente no, nos mercados consumidores, né? Ele tem que se planejar melhor. O que aconteceu com a gente, principalmente, que o produtor, claro, ele sabe produzir, mas hoje em dia a gente tem que saber a quem a gente comercializa, para quem a gente vai comercializar, as quantidades, se essas quantidades produzidas estão atreladas ao que o mercado vai ter de demanda. Tudo isso aí é importante, até porque nós estamos vivendo aí uma grave crise, né, econômica no nosso país, que isso também afeta muito o setor rural. Rodrigo, obrigada pela sua entrevista.